do meu almoço. Tá garantido, vou deixar ali, vou almoçando ao longo do programa. Maravilhoso, não tem coisa melhor, que beleza, fácil de fazer. Posso pedir uma coisa? Mil coisas. Mostra sua meia, porque você está arrasando. Seu pedido é uma ordem. Gente, o que que é? É pra combinar com a primavera? Essa aqui é uma meia do autismo. Ai, que lindo. Olha que legal, né? Ah, tá, e aí, tá também... elegante demais. Tá gostando? Tá muito elegante. Tá, Pamplona, tá, né? Pamplona, tô chique, né? Esquentei pra você. Obrigado, você é maravilhosa. Tchau. Fui, beijo. Que horas amanhã? Ah, 10h50. Eu pergunto que eu sempre sei que ela dá uma esquecidinha, mas 10h50, Clara Pinheiro estará aqui com tudo isso e muito mais. Agora, meu amigo, o programa em que a chinela canta e canta de verdade, confira o que vai ser destaque na edição de hoje. Roda! Pensa numa treta. Mulheres brigam em plena Tiradentes e uma delas tava que tava brava. No centro da cidade, carro fura preferencial e capota. As imagens são realmente impressionantes e ainda com exclusividade. O tribuna conversou com a mulher feita refém pelo então esposo em Maringá. Pelo povo e a serviço de todos, o Tribuna da Massa dessa terça-feira, 22 de setembro, está no ar. Fica comigo, a gente fica juntinho até as 13h50, 1h50, eu e você, você e eu, juntinhos. Abre porque nossas equipes já estão girando a cidade, eu começo com ele, Valdir Bezerra. Qual o seu destaque, meu filho?